Shalom Adonai, a paz do Senhor, amados em Cristo, a paz do Senhor, povo eleito de Deus. Eu estou hoje aqui para dar-lhe uma boa nova, dar-lhe a conhecer, que será já no dia 12 de junho a 22 de junho, que será realizada uma grande peregrinação à Terra Santa de Israel. E esta grande peregrinação será encabeçada por sua reverendíssima apóstola Ernestina da Silva Diogo Matias, que também na qualidade de embaixadora da boa vontade e do turismo em Israel. Eu faço este apelo a você, meu irmão, a você, minha irmã, de Cabinda ao Cunene, nos 5 continentes, para que você venha fazer parte desta grande caravana que vai visitar a Terra Santa de Israel, vai visitar cidades como Cafarnaum, como a Galileia, como o Monte Sinai, como o Monte Horeb. Não vão apenas para uma viagem de turismo, não é uma viagem de passeio, mas é uma viagem em busca da presença de Deus, em busca de algo sobrenatural. Então você que está a acompanhar este vídeo do outro lado e queira participar desta caravana, queira alistar-se, olhe para o rodapé que está ali a passar agora, veja os nossos contactos, entre agora mesmo em contato conosco, aliste-se para esta grande peregrinação e faça parte desta caravana que será muito abençoada em nome de Jesus. O meu apelo é que você não falte, porque este ano é o teu ano. Talvez Deus tenha alguma coisa para fazer na tua vida, neste trabalho ou nesta missão à Terra Santa de Israel. Então, este apelo não é só para os crentes fiéis da Igreja Pentecostal de Fé e Libertação, mas estende-se para todos aqueles que fazem parte do corpo de Cristo. Então, meu irmão, não perca tempo, aliste-se, entre em contato conosco e vamos juntos peregrinar em Israel à busca da presença do Senhor. Que Deus te abençoe, contamos consigo e aguardamos por si. Estamos juntos. Música.